Geladeira fazendo um barulho estranho? Calma que pode não ser um barulho estranho. Eu vou te falar aqui algumas opções de barulhos que podem acontecer na sua geladeira e você está achando que veio com defeito ou você está achando que está começando um defeito diferente aí na sua geladeira. Bom, primeira coisa, se você acabou de comprar uma geladeira nova, você ligou e ela está começando a fazer um barulho meio estranho ali de funcionamento nos primeiros minutos, no primeiro dia ali, tá meio estranho esse barulho. Calma, que é normal algumas geladeiras fazerem um barulho estranho quando você liga ela na primeira vez e no primeiro dia. Depois de passar alguns dias, ou até mesmo no dia seguinte, geralmente esse barulho já vai ter saído. Agora, outro barulho que é costume de pessoas que não têm geladeira frost free, que quando compra uma acha super estranho, que é tipo a geladeira fazer alguns estalos diferentes assim. Você fala, que isso, cara? Eu não estava fazendo isso, eu não tinha percebido isso antes. E começou a fazer agora. Não, na verdade você talvez não percebeu, mas as geladeiras frost free, elas sempre fazem esse barulho em algum momento. Talvez você esteja perto ou longe, ou você não esteja perto em nenhum dos momentos que fez, mas ela sempre faz, algumas mais silenciosas do que as outras. Na verdade, esse barulhinho, um tipo de estalo assim que ela faz, ela está quebrando o gelo para fazer que não forme gelo na hora que ela está fazendo o congelamento dela, porque ela é uma frost free, ela não cria gelo. Então, basicamente é isso. Se é um desses dois barulhos, saiba que é completamente normal. Outra coisa, a luz começa a mudar sozinha ali, estava no mínimo, foi para o médio. Isso acontece quando a energia cai. Se a energia, se você foi trabalhar, voltou, a geladeira estava no médio, é provável que a sua energia tenha caído e a geladeira automaticamente ela desregulariza ali. Ela geralmente vai para o médio quando a energia cai. Então é normal que isso aconteça. Então pode ter acontecido com você, mas se a energia não caiu e isso é uma coisa frequente que vem acontecendo na sua geladeira, aí sim, nesse caso pode ser um defeito oculto ou alguma coisa ali a ser verificada. Tirando isso, o funcionamento está tudo normal, está tudo ok, então sua geladeira está funcionando perfeitamente. Se você gostou, deixe seu like e seu comentário e até a próxima.